vocês estão, hein? E aí, pessoal, tudo bom com vocês? É o seguinte, mano, hoje a gente veio falar aqui sobre as três maiores dificuldades que a gente encontrou, né, num casamento. Uma, duas, não, quatro, são três! Se você não nos conhece, cara, eu me chamo Alec, tenho 21 anos e sou casado com ela, né, que é... Elizabeth. Tem quantos anos? Eu tenho... Acho que vou fazer 20. Acho que eu vou fazer 20. Vou fazer. Então segue lá a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui a nossa rede social principal, que é o Instagram, cara. Que viagem é essa, véi? A gente teve que pensar um pouco aqui pra descobrir essas três dificuldades aí no casamento, por quê? A gente tá casado há 3 anos e algumas coisas foi lá no início. É, tipo isso mesmo. E a primeira delas, cara, foi o quê? Bem no início mesmo, distinguir o que é família. Distinguir, diferenciar. Saber o que é a família ali mesmo. Como assim, Aleca Jorge? Você não sabe o que é família? A gente tá falando em relação a quando você se casa. Quando você casa, a sua família se torna o seu esposo e a sua marida. Esposa. Marida. Então, depois que você casa, você tem que começar a distinguir por quê? Aquele velho ditado, né? Você faz tudo, né? Família acima de tudo, né? Você faz tudo pela família. Só que, mano, num casamento, a sua família se torna seu marido, a sua esposa, seu filho. Então, você tem que saber pra quem você vai realmente se sacrificar, né, mano? Cara, tia, primo, irmão, todo mundo pega o seu rumo, cara. Até sua mãe pega seu rumo. Então, distinguir o que é família no início foi um pouco complicado. A gente era muito apegado, né? Outra dificuldade também é o poder de escolha. No casamento, né, quando a gente quer alguma coisa, é bem difícil porque você tem que conseguir o consenso do seu cônjuge, né? Conseguir mesmo. Cônjuge, né? Você tem que conquistá-la, né, mano? Cônjuge. Você tem que conquistar, né, o consenso dele pra qualquer tipo de coisa que você for fazer. Porque assim, quando você é solteiro, você quer alguma coisa, você vai lá e compra e pronto, é seu. Você quer fazer alguma coisa, você vai lá e pronto, e faz e pronto, acabou. No casamento se torna muito mais difícil, cara. Você só tem 50% ali da escolha, né? Você só tem 50% ali. Mano, só tem... Traduzindo, você dá a sua opinião. Se ela não for aceita, não escolheu. Deixa eu falar aqui, quando eu comprei, foi eu, fui lá, escolhi tudo. Mas cara, o WhatsApp dela encheu de foto de vários sofás. E ela deu aval pra esse aqui e eu também gostei. E aí eu demorei. Então, imagina se eu tivesse ido lá, comprado. Ela chega em casa, o sofá tá aqui. E aí ela não gostasse do sofá, mano. Teria que voltar na loja, devolver, escolher outro, né, os dois, e aí sim. Porque isso é chato, né? Você quer fazer parte da vida do seu parceiro. Então não faz sentido você fazer as suas escolhas e deixar o seu parceiro de lado. Isso não chegou a ser um problema ou uma dificuldade no nosso casamento. Mas foi algo que a gente teve que discutir, né? Isso aí se resolve na conversa, mano. É só conversando que você resolve esse problema aí. Isso mesmo. Sejamos racionais. Pensando nesse lado de adquirir coisas, né, mano? Você chega aí no ponto muito crucial de todo casamento. A vida financeira do casal. Em praticamente todo casamento você vê esse tipo de dificuldade, né? É ali os dois que trabalham, ganham seu salário, e eles têm a dificuldade de entender que se você junta em unidade, se você trabalha, né, com unidade, você consegue ser muito mais bem sucedido. Não adianta. Quem vive num casamento onde você separa esse é o seu salário, esse é o meu, dá problema, provavelmente algum dos lados vai falir. Então, no casamento, você casou pra trabalhar em unidade. Pode até se sentir constrangido, né? Tipo, poxa vida, eu queria ter isso, mas eu não posso porque eu não ganho o suficiente, né? Se os dois se ajudassem, se juntassem, eu acho que seria melhor, mais fácil pra cada um. Você não pode ter uma pessoa no casamento onde tem menos condição do que o outro. Porque, cara, sempre vai existir um lado que ganha mais. Ela mesmo ganha mais que eu. E eu tô muito satisfeito com isso. Até porque não tem a divisão, tipo, o meu salário, o salário dele. Porque a gente fala que eu ganho mais, mas é porque na minha carteira assinada eu ganho mais. No geral, nós dois temos uma coisa só. Uma condição só. Uma condição só. Nada pode ser separado no casamento, cara. E a vida financeira é uma coisa muito importante pra você separar, entendeu? Viver em união e uma só carne no geral. Conquiste essas coisas, essas três coisas. Conquiste essas três dificuldades, né? Derrube elas, né? Seja mais forte do que elas no casamento. Essa foi as três dificuldades aqui que a gente trouxe, porque foi o que a gente conseguiu lembrar, né? É. Ou conseguiu pensar, né? Porque... Ou o que a gente vivenciou. A gente se ama tanto que a gente não tem muita coisa pra falar. Entendeu? Né?
Se você sabe de outras coisas, ou pensou em outras coisas aí, ou vivencia outras dificuldades, ou você sente outras dificuldades, né? Coloca aqui nos comentários que a gente quer saber, meu brother. Isso até pode ser, assim, bom pra gente também. E aproveitando, falando dos comentários, aproveita e deixa aqui o que você gostaria de ver a gente fazendo, ou algum conteúdo que vocês gostariam de ver pra gente abordar. A gente vai ficar muito feliz do que vocês pensam da gente, né? Não esquece de deixar um like nesse vídeo, meu brother. Se você gostou, cara, deixa o like aqui embaixo, não vai custar nada pra ti, vai ser rapidão. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, aproveita, se inscreve no canal. Quando a gente chegar na marca de 1.500 inscritos, a gente vai lançar um sorteio top, top, top. Top, top, top. Top, top, top. Seguindo a linha do sorteio, segue a gente lá no Instagram, porque é por lá que a gente vai fazer sorteio, isso mano. Isso mesmo. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.